As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Convidamos a viver ao máximo cada momento, a abraçar cada oportunidade, a se jogar naquilo que torna os dias especiais. Porque o tempo é o seu maior valor, a gente sabe. Valorizando seu tempo e seus investimentos desde 2009, construímos, evoluímos e expandimos possibilidades. Estamos bem aqui, perto de tudo que você mais gosta. E te convidamos a entrar. CN Empreendimentos. Viva o seu tempo. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser. Aproveite! CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na EMS Arena, para você viver ainda mais feliz. Estou com a Nicole Noble aqui, nós acabamos de fazer um tratamento dela. Para você que precisa de um trabalho de qualidade e segurança, não perca mais tempo e agende agora mesmo a sua consulta. Sorriso Cristian Andrade, Sorriso Beach Tennis. Sou Nicola Gianotti, atual número 1 do mundo do beach tennis. Eu estou muito feliz de fechar essa nova parceria com a Escolatos. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número 1 junta. E a gente conseguiu ficar 1 ano como número 1 do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Bem-vindos à Zuma, uma academia de excelência em treinamento e preparo físico para beach tênis. No dia 8 de abril, daremos início ao treinamento competitivo Sub-18, com metodologia exclusiva do treinador de grandes atletas do beach tênis mundial, Doriano Beccaccioli, e apoio em quadra dos atletas ITF, Miguel Pérez, Ed Ponte e Gabriel Camargo, com uma única missão: formar a próxima geração de campeões. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, do amador ao profissional, kids, subs, adultos e 40+. Aqui na Zuma, te preparamos para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Kona, play better. Parando para olhar minha história, eu percebo o quanto já vivi. Minha trajetória de atleta me proporcionou uma vida intensa de emoções e desafios. E junto com o Alto Giro,
consegui vivenciar muitos momentos que marcaram toda a minha trajetória nesses últimos anos. O último game do Campeonato de Aruba foi muito importante para mim. Aquele último game realmente passou um filme na minha cabeça de o quanto esse torneio é importante, do quanto eu almejei estar nesse momento. Cada coleção simboliza um desafio diferente que fez eu ser quem eu sou hoje. Manter uma rotina de treinos focado me fez lembrar que desistir nunca é uma opção. E em 2024, essa parceria continua. E nós convidamos você a fazer parte dela vestindo uma coleção que representa toda a minha experiência e história como atleta. Vista a camisa e faça a sua história. Em 2023, o PlayBT marcou presença nos maiores torneios do mundo. Em 2024 não vai ser diferente. Avisa que são elas, as campeãs! Impressionante! Impressionante o que faz Fred Rossi e Doriano Becatori! Vai as lágrimas, Doriano Becatori, na quadra central! O coach Doriano Becatori, o atleta profissional Doriano Becatori, vai as lágrimas, vai a emoção nesse momento, nesse título, desse atleta profissional. E ele, Fred Rossi, extravasa, extravasa na quadra central. Impressionante, impressionante esse homem de tênis. Vem aí mais um Super Tour acompanhando o Giro Europeu de Torneios. Dois Sand Series em sequência. Sand Series $75 mil de Ilhas Reunião e Sand Series $50 mil Gran Canária. Prepare-se! A partir de 8 de maio, o melhor do beach tênis internacional na tela do PlayBT.
Opa! Uma ótima tarde para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo, Domingamos. Ah, aquela hora, hein? O momento mais aguardado aí do final de semana é dia de decisão. É, meus amigos, ITF BT 400 aqui em Balneário Camboriú. A gente vai começar pelo feminino. É, na sequência também tem o masculino. Ah, dia de dois jogos, mas enormes. Tá aí já imagens da quadra central. Elas já começam o aquecimento. Rafa e Pati de um lado, Flamínia Daina, Nicole Nobili do outro. Jogo gigantesco, valendo 400 pontos, né? Mais pontos de transmissão, de hospedagem, enfim. Vale muito, hein? Vale demais. E vale também a sua torcida, evidentemente. Lembrando que o nosso chat já está liberado aí para você participar, para você fazer o seu barulho, contar para a gente aí com quem você está assistindo aqui nossa transmissão. Tá na academia aí? Manda o nome. Ou você tem uma galera, um time aí que você joga? Enfim, fala o nome, coloca nos comentários aqui e a gente tenta colocar aqui ao vivo as mensagens de todos vocês. Fechou? O público é legal, muito sol, muito calor, o tempo tá limpo, né? Praticamente pouquíssimas nuvens no ar aqui em Balneário Camboriú. Ah, meus amigos, a galera do jeito que dá, ó, vai, tem um colocando toalha na cabeça, guarda-sol é proibido, né? Pra não atrapalhar o coleguinha que tá lá em cima assistindo, enfim. Mas o pessoal, do jeito que dá aí, se acomoda. Pouquíssimos lugares ainda, do lado que tem o sol ali, acho que ninguém tá querendo muito ficar daquele lado, né? Então, mas certamente daqui a pouquinho vai lotar, não tem jeito. Se quiser acompanhar essas decisões, será dessa forma. Na sequência tem o masculino, Evandro Rufino narra, Spoto Gianotti, Capelete Baran. Ai, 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 hein? O Rufino tá guardando a voz aí, que vai ter que... Meu amigo, que jogaço! Aliás, as duas decisões, né? Jogos maravilhosos para você que curte, para você que se liga aqui no Play BT. Eu estou com elas, elas estão comigo. Jana Aroca, Renata Dias estão aqui ao meu lado, hein? Ligadíssimas nesse jogaço. Começar pela Jana Aroca. Tudo bem, Jana? Um ótimo dia para você. E aí, a galera quer te ouvir. Até rimou. E aí? Opa, muito, achei que você ia fazer uma pergunta. Muito boa tarde, Fábio Salomão, boa tarde, Renata Dias, equipe Play BT, amantes, amigos do Beach Tênis que nos acompanham nesta finalíssima, domingo finalíssimo aqui no BT 400 de Balneário Camboriú, um evento aí que dispensa comentários, né? Acho que as fotos, as imagens falam por si. Tudo que vocês veem aí no Instagram, nos vídeos, no YouTube, pode... ter certeza que pessoalmente é ainda mais mágico, né? A gente está sendo presenteado, nosso esporte ganha muito com um evento como esse, a gente só tem a agradecer. E um jogão aí, terminamos a temporada com o BT 400 no Puri Beach, numa cena open, com um jogo entre Daina e Nobili, Rafa e Pati, onde Pati e Rafa foram campeãs. E mais do que isso, se tornaram a dupla número um do mundo e as primeiras do ranking individual ali na ITF também. Dessa vez, o retorno aí da dupla Rafa e Pati na temporada foi aqui no BT 400 de Balneário Camboriú e elas já cravaram seu lugar na final. Vamos ver o que acontece, mas antes do jogo, um desejo aí de nossa equipe para todas as famílias do Brasil, beachtenistas ou não. Um feliz Páscoa e que Deus abençoe todo mundo. Muito bem, Jana. Renata Dias vai estar ligadinha nos números, marcando todos os pontos aí para trazer todas as informações. Renata Dias, os números não mentem, né? Boa tarde, bem-vinda à nossa transmissão. É isso aí, Salomão. Boa tarde, Jana, e também a todos os amantes e amigos do Beach Tênis que estão ligados com a gente, né, nesse domingo de Páscoa. Vamos acompanhar essa grande final aí da chave feminina, realmente, cabeças de chave número 1, dupla número 1 do mundo contra cabeças de chave número 4, as italianas. Então, com uma expectativa muito alta para esse jogo, temos aí uma brasileira em quadra também, né, nessa final. E eu vou passar para vocês todos os números, vocês não vão perder nada e bora que bora, vamos acompanhar esse jogão. Boa, Rê, é isso. É isso aí. Tá fechado, Renata Dias
está acompanhando aí com os números, as estatísticas, né? Winners, erros não forçados, erros de devolução, aces e tudo mais. E vai colocando aí como se fosse uma cereja no bolo aqui, né? Para a gente poder ter os números tentando clarear o que está rolando lá realmente dentro de quadra. Atletas aí no aquecimento, Nicole Nobre aquecendo o seu serviço, assim como a Rafa também lá em cima, ó, na parte de cima do seu vídeo também aquecendo aí o seu serviço. Significa que o aquecimento já está terminando e aí a bolinha vai subir em definitivo, valendo título, valendo grana, glória, evidentemente, a taça aí deste ITF BT 400 aqui em Balneário Camboriú. E aí, você já baixou o aplicativo do Play BT? Não me fala que não. Não é possível, cara. Não é, aí não, aí eu vou ter que chamar de Chebleu. Ah, eu vou te chamar de Chebleu se você não baixou ainda. Corre lá, olha aí, o QR Code na tela. O Renan coloca aqui com a gente. O Evandro Rufino mostrando a carinha, né, do app. Olha que bacana, ó. O QR Code vai te levar para sua store aí, né? Seja iOS ou Android, você vai baixar, vai instalar o aplicativo do PlayBT. E aí você vai ter, em poucos toques, por exemplo, para você acompanhar o jogo que a gente tiver ao vivo aqui. Ou para você recuperar jogos aí que você queria assistir, que você perdeu, ou algum lance que você queria mostrar para um amigo, vai estar super fácil ali a um toquezinho. Tem também um toque ali para o blog de notícias, agenda do mês, né, do PlayBT. O que será que vai passar no próximo final de semana? Por exemplo, semana que vem tem Pure Beach, lá em Maceió, né, lá em Marechal Deodoro. E o PlayBT transmite, a emissora oficial aí do evento, tá lá na agenda do Play, né? Agenda de todo mês ali, divulgada para você num toque fácil ali, rápido ali. Fechou? Olha que detalhe bem legal para essa decisão. As atletas receberam um kit aí, ó, de toalhas para elas, toalhas personalizadas, né? Ó, Paty Dias, Rafaela Miller. Que legal, né? Que mimo! Eu tenho certeza que elas adoraram aí o presente para elas usarem aqui durante a decisão. E ficaram lindas aí, parabéns à organização do evento pela ideia também, pela execução aí, né, principalmente, porque cravar o nome ali, né, tem que ser de um dia para o outro, assim, foi da noite que isso foi feito, né, porque ficamos sabendo aí as atletas envolvidas na decisão neste momento aí de última hora. Vamos nessa, olha a voz do Barrinha, significa que ele já vai anunciar as atletas, o aquecimento já encerrou e a gente vai decidir aí este ITF BT 400. Ele começa chamando ali a Flamina Daina, chega, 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 Flamina. Quem mais, Barrinha? Sua parceira, número 6 do mundo, também da Itália, também com o pezinho no Brasil, muito barulho para receber, Nicole Nobili! Aí, Nicole Nobili, recebendo o calor do público aqui em Balneário Camboriú. Suas adversárias. E o outro lado da moeda. Mais uma vez aqui na nossa Supercopa Central, começando pela número 1 do mundo, a venezuelana mais brasileira de todas, muito barulho para receber, Paty Dias! E a Paty, venezuelana de nascimento, né? Coração brasileiro que a gente sabe. E para completar, ela que está jogando em casa, está jogando com o papai e com a família na torcida, muito barulho para receber a número 1 do mundo, um do Brasil, Rafa Miller! Rafaela Miller, número 1 do mundo brasileira. Certamente mexe com o torcedor aqui. Balneário Camboriú tá chegando aí para a quadra central. Cumprimenta aí a sua parceira Paty Dias. Pelo jeitão aqui a Rafa começa sacando. Ou é a Paty? Acho que é a Paty, né? A Paty saca. Ela sacou nas semifinais aqui na parte de baixo também. Tem sacado no torneio aqui na central aqui embaixo. Não tem porque elas mudarem agora para a decisão. Então vamos nessa. Paty Dias abrindo os trabalhos. Vai começar o jogo. Para você que se liga aqui no Play BT, é decisão ITF BT 400 Balneário Camboriú. Bolinha subindo para ela. Começa o jogo. A primeira bola para fora, hein? 0,15 aí. Detalhes da Paty Dias na tela para você. Tem 32 anos, 1,58 de altura. Tá no melhor momento da carreira, né? Número 1 do mundo, são 48 títulos ITF, o último, a Massena Open, ano passado, BT 400. Vai,
Beleza, Rafa. Linda a bola. Linda, linda, linda. Essa entrada de backhand aí, pegando essa bola alta na rede, aí, geralmente é bola vencedora. Dados da Rafa Miller também aí na tela para você. Tem 30 anos, 1,77 de altura. Número 1 do mundo, 47 títulos ITF. O último ao lado da Paty, evidentemente. BT400, Macena Open Atleta, alto giro. É a dupla campeã mundial, né? Tem o título mais recente em Cesenático. 1.000 pontos na conta. E isso ajuda demais aí para elas terem... Ajudou demais para elas terem alcançado o topo no ano passado. 30-15. Mais uma entrada de backhand ali da Rafa, né? Só que dessa vez um two combination. Rafa e Paty, que anteriormente já tinham conquistado o topo do ranking mundial em momentos diferentes, mas como dupla, a primeira vez foi logo após o Macena Open, em dezembro do ano passado. Salomão. Linda devolução da Flame. Se liga, ó. Winner, 30 iguais. Boa bola da Rafa, escolhendo bem, né? Deu um tapa ali na raquete só para tirar do raio de ação ali da Nicole, ó. Eles inverteram, né? Na verdade a Flame demorou ali para entender ali essa inversão ali de lado e aí não conseguiu chegar na bola. 40-30. Chance de confirmação. Tava encaixadinho ali o Antiu. Mas a bola baixou, demorou um pouquinho para chegar a Rafa. Ela para na rede, 40 iguais. Janaroco, olha como é que começa a decisão. Do jeito que o jogo merece. Fogo no parquinho. É ponto decisivo do game. Paty Dias ou confirma o serviço ou toma quebra aí agora. Vamos ver. Bolinha subindo para ela. Devolução da Nicole, Rafa vem no gancho, a defesa da Nicole, ela acelera pra cima da Rafa! E elas conseguem a quebra no primeiro game do jogo. Abrem 1-0 e bota a pressão lá pro outro lado, evidentemente. Com essa quebra de serviço aí da Paty Dias nesse instante. A loja do Play agora está também no Mercado Livre. Para você que está acostumado lá com a loja do play.com.br, você segue por lá. Nada mudou, hein? Mas agora também os produtos com a marca aí, com o selo de garantia, né? Do programa Play BT também está em um dos maiores marketplaces do planeta. QR Code na tela para você conferir lá no Mercado Livre. E a CN Construtora também está de roupa nova, né? Vamos dizer assim, está de cara nova aí. Teve uma reformulação na sua logomarca. A CN, que é a patrocinadora oficial aqui deste BT400. Pedro Nozó super feliz aí, né, com toda a organização, uma das maiores organizações, mais belas aí de todos os tempos, né, num torneio desse tamanho de BT400. Parabéns aí a todos da organização, Pedro Nozó, Fernando Ótimo, que patrocinam aí, né, um dos patrocinadores desse BT400. A gente aproveita para mandar um abraço também para o Ricardo Ziersdorf, ele que é diretor da Corre Brasil e da ASESC, Associação de Apoio Cultura e Esporte de Santa Catarina. Quando a gente fala nessa arena, nessa estrutura montada aqui, a gente sempre se direciona ao Ricardo pelo excelente trabalho. Bola pra fora, hein? Foi bem ali, visão de jogo da Rafa. Não sei se a Paty avisou, né? Mas ótima leitura da Rafa aí. Acho que a Paty não avisou nada não, né? Que a Paty tava olhando pra cima, não tava nem vendo. Tava nem sabendo o que tava acontecendo ali. 15 iguais. Mais de 10 mil aparelhos conectados com a gente já. Salomão, sejam todos bem-vindos aí. Compartilhem o link, porque esse jogo merece muito. Boa bola da Paty. Linda, linda bola. Em movimento, né? Você vê incomodadíssima ali o tempo todo andando ali pela quadra. E ela matando ali o ponto. 15-30, vira dentro do game. E os dados da Flame aí, ó. 30 anos, 1,76, já foi número 1 do mundo, atual 9. 61 títulos de ITF, último BT400 Aruba no ano passado.
É o grande auge aí da dupla pós-retorno da Flamínia e da Nobile, sem dúvida. BT400 de Aruba aí, que elas retomaram uma confiança fora da curva. E a Nicole Nobile, 28 anos, 1,70, ó, já foi número 2 do mundo, né? Seu melhor momento aí, atual 6,41 títulos, último em Matinhos, né? BT200. Atleta drop shot. É, a Nobile abre a temporada em parceria com a Vero Casadei, e elas jogam os 3 BT200 que a gente teve aqui no Brasil, e ela vence os 3, tanto Guarujá, quanto Matinhos, quanto Feira de Santana. 30-40. Duplo breakpoint aí pra Rafa e pra Paty. A pressão veio curtinha ali, jogou pra cima. É, a Rafa de novo. A Rafa foi pra bola, falou, acho que vai embora. Acertadamente aí, deixou a bola sair. Tudo igual, 1, 2 quebras. E é na semana passada, que foi o retorno da dupla da Nobile e da Daina pra temporada, elas fizeram a final contra a Marquezine e a Show. Em Foz do Iguaçu, no BT200, perderam a final, mas essa é a segunda final consecutiva que a dupla consegue aí na temporada. Fora isso, ontem venceram justamente Sofia Show e Vitória Marquezine num jogo que elas foram impecáveis. É, olha aí, a bola subiu! A Rafa olhou e falou, ah, não, assim? Ah, então vou nela. Olha aí, ó. E a bola falou pra Rafa, né? Me bate, hein, Jana? Gostou? Foi isso que a bolinha falou? Me bate, Rafa. E ela bateu na bola. Matou o ponto. 15-0. Com o gancho ali da Nicole Nobile. E que bolão da Paty! Foi pro jogo aéreo. Lobe pra cima da Nicole Nobile. Lindo ponto, hein? Lindo ponto, 30-0. Se liga, de novo, ó. E recurso, hein? Não foi pra jogar de qualquer jeito pro outro lado, não. Ela chamou lobby ali de gancho mesmo. Linda devolução da Flamínia Daina. Coisa linda, linda, linda. Demais, hein? Tirou o peso da bola ali, ó. Nossa senhora, que devolução maravilhosa. Já tivemos 3 winners para cada dupla até esse momento do jogo. Bora, da Nicole não passou. 40-15, abre caminho para confirmação a Paty Dias. Ô, Rei, esses winners de devolução você conta como winner ou tem winner de devolução também? Não, é o winner também, né? É tudo, ah, tá winner. Boa. Só assim, erro de devolução, né? Aí tem erro não forçado e erro de devolução. Aí você aí separa divide. Os dois, tá? Sim. Muito bem, vamos nessa. Bolinha subindo pra Rafa. É, mais um lobby pra cima da Flame. E ela consegue a confirmação de serviço, coloca o jogo em 2-1. À frente aí, a Rafa e a Paty. A gente faz a nossa primeira parada. É bem rapidinha, não saia daí. Play-BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!
Muito bem, de volta, vamos para o quarto game. É a decisão do ITF-BT 400 aqui em Balneário Camboriú. Bolinha subindo para Flamínia Daina, a única que não sacou entre as quatro aí. Fora? Bola fora, eu juro que eu vi essa bola dentro, gente. Bateu ali a Rafa, ó. Vamos ver. Bem out. Como diria Emerson Camarão, bem out. O louco, Flamínia! Mentira, cara. Você vê esse saque? Vamos ver de novo, ó. Olha, foi por cima ali da Rafa, hein? Foi lá pra 5. Minha nossa, que bolão. 30-0. Fora da Rafa Miller, 40-0. Abre um baita de um caminho para confirmar o serviço aí, a Flamínia Daina. A estratégia das quatro atletas está sendo justamente fazer esse volume e, na sequência, buscar um lobby, né? Às vezes está terminando em winner, mas às vezes erro não forçado. Tentou encurtar ali a Rafa, a bola não passou. Confirma o serviço, Flamínia Daina. Deixa dois iguais aí no placar. E agora a gente fecha esse primeiro quadrante aí. Com duas confirmações e duas quebras, né? Paty e Nicole foram quebradas. A Rafa e a Flami confirmaram seus serviços aí. Incomodada aí a Paty Dias. É, acabou compensando, vamos dizer assim. E agora... quase que um 0-0, mas jogo em andamento, um jogo com bastante observação, eu sinto, das quatro atletas. Beleza, Nicole Nobili. Linda bola, linda bola. Aí eu preciso registrar, né? Apareceu a Mauricéia aí, a Damascena, e o esposo dela, o Jackson. Fizemos um playzinho hoje na praia lá. Eu e o Camarão ganhamos do como é que a gente chamava? Do gato. O gato. Muito boa. Muita bola da Paty, olha. As defesas da Flame, ponto, fica legal. Nicole Mobile, bola acelerada. A defesa da Rafa pra fora. Não tá encaixando, hein? Aquele fundo de quadra daquele lado lá parece que tá mais curto, né? Tudo indo pra fora daquele lado. 0-30. Bola da Nicole Nobile, hein? Tava ligadaça ali, você viu? Ela dava aquele espaço ali pra rede, mas só esperando uma bola subir ali pra ela pegar no alto ainda, ó. Olha a Nicole, ó. De olho nela, ó. Agora, ó. Tá aqui. Será que vai subir pra mim, ó? Você viu? Ela já colocava um passinho pra dentro ali. É, a torcida sente o momento, puxa a energia pra brasileira e pra venezuelana. 0-40, ameaça no saque da pequenininha gigante. Boa bola da Flamínia! Pra cima da Rafa pra quebrar o serviço da Paty pela segunda vez aí no jogo. Colocando 3-2 aí no placar, é PBT! Seu canal do Beach Tênis! As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeke.com.br e escolha a sua. Zeke, the best of Beach Tênis. Kona,
Play Better. Opa, tamo de volta. Bora, subindo a bolinha pra Nicole Nobili. Bola não passou, bola da Flame. Galera se manifesta, né? Porque elas estão quebrando o serviço da Paty no game anterior. E agora começar bem aí com 0-15. Então a galera curte. Devolução da Paty pra fora. 15 iguais. 15 iguais. Lembrando que você participa, interage conosco durante todo o jogo, hein? Mande sua mensagem aí. Daqui a pouco o Genaroca dá uma chegada nos comentários para registrar a galera por aqui. Bola boa, hein? Bola dentro, Nicole. Não é que a Nicole deixou, que ela não ia chegar na bola, né? Passou, ela tem que rezar ali, né? E aí a bola foi para fora. 15-30. Linda bola. Linda bola da Paty. Essa troca foi legal. Essa troca foi bacana. Se deu bem aí a Paty Dias. Chances de quebra agora. Boa da Flame, deu defesa da Rafa. Que ponto maravilhoso para quebrar o serviço da Nicole Nobili. Que também, assim como a Paty, não consegue nenhuma confirmação até aqui. 3 iguais. E agora a Rafa saca para tentar mais uma vez confirmar o serviço e ficar à frente aí do placar. É, antes do jogo, teve uma interação aqui com o público. O Barrinha acabou perguntando pro pai da Rafa, o seu Miller, quanto seria o jogo. Ele falou 7-5, 7-5 para a Rafa. A Raquel, por outro lado, que acompanha bastante aí a Daina, falou que vai ser 7-5, 6-4 para Flamina e para Nobili. Independente disso, eles estão achando que o jogo vai ser duro. E até o momento, acho que qual foi o palpite da Raquel? 7-5, 6-4. Então querem pra sofrer, hein? Querem sofrer. Então, eles falaram que fácil nunca é. Então, eles já estão preparados aí pro sofrimento. Um 3-3 realmente mostra toda essa igualdade. Por que todo mundo aposta em um jogo duro, né? Olha, Nicole. Eu acho que a Flame chamou bola fora. Nicole assustou. Ele vou tirar, não deu tempo. Não deu tempo. Acontece. As melhores famílias. Olha lá. Ela foi tirar. Já era. 30-0. Muito boa tarde, Vinícius Vieira. Boa tarde, Jana. Boa tarde, pessoal. Bom jogo aí, galera. Isso aí. ITF Supervisor? Não? Tá coordenando a arbitragem aí do profissional. Vinícius Vieira. 30-15. Bolão ali da Nicole Nobili, hein? Deixar registrado aí. A bola da Flamengo deu defesa ali da Rafa. Mas ela subiu. É, pegou essa bola alta ali já de cheque praticamente ali na rede. Para colocar 40-15 no placar e caminhar para a confirmação. Vai ter 3 chances agora. Questão de pontos está 18-15 para Rafa e Paty. Fotógrafos em ação. Maurição da Fotografia do Esporte. Bora acompanhar esse ponto.
Nossa, bate. Não, não, não. Mentira. Quase que essa bola volta, hein? Ai, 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 ai. A Pati é danada mesmo, né? Sempre apronta umas dessas aí, hein? Olha lá, ó. Quase voltou. Se essa bola volta aí, deixa eu te falar, hein? 40-30. Grande Chris. Workaholic Chris. Nosso querido ilustre Jaiminho. Boa, Rafa! Lindo saco ali pra cima da Nicole Nobile. Galera gosta, porque tem confirmação de serviço. 4-3 aqui na quadra central. É Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. Cine Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Opa, tamo de volta, grande Camilão, Arena Sunset, é, ele e sua esposa aí, ó, Arena Sunset, presente aqui, hein, em Balneário Camboriú. É, olha aí o Boris também, Cristian Andrade, a Mari, né, esposa do Camarão também tá ali. Cara, que legal, público só de gente boa aí na área VIP. Vamos nessa, bolinha subindo, sacando em 3-4 aí a Flame. Beleza de bola, maravilha, maravilha, Rafa. Linda bola, a galera gosta. 0-15. E a Flame, assim como a Rafa, confirmou o seu serviço, né? Tá 100% aí de que... em confirmação de serviço. É, e a Daina sempre se destaca, né, pela parte ofensiva. Mas ontem, contra a Sofia Show e a Vitória Marquezine, as defesas da italiana estavam muito apuradas. A Salomão, para essa final, não tá sendo diferente, viu? A Daina tá com esse golpe aí bem preciso e tá conseguindo retornar pro ponto e deixando as adversárias em dificuldade muitas vezes. A Flamínia Daina vai pra fora, forçou pra cima dela ali a Rafa. 0-30. Bom momento da Rafa e da Paty aí no jogo. Lembrar que elas chegaram a estar com uma quebra atrás aí, né? E buscaram a recuperação. Exatamente. E os treinadores das quatro atletas aí presentes, tanto o Folegatti da Nicole Nobile, Garavini da Flamínia e o Paolo Tazzari da Rafa e da Paty. E o Paolo e o Garavini representando aí a BTS, Beach Tennis School. Olha que ponto, linda bola da Flamia, a bola da Rafa tocou na fita, passou. Acelera, Rafa Miller! A bola, esperou o momento certo, a bola subiu, se apresentou ali pra ela, ó, e ela chamou lá no fundo, lindo ponto aí da Rafa Miller, pra colocar o game em 0-40. Questão de winners, se falar, Salomão, 8-6, Rafa e Paty. Paolo Tazzari na tela do play. Vamos nessa, a bolinha vai subir pra Flamínia Daina, na pressão do 0-40. É, ficou ruim
bolinha ali para Paty Dias. Bom saque aí da Flamínia. A Flamínia faz essa alteração do lado de saque, ela vem um pouquinho mais ali para a direita, tem bastante recurso a italiana. E aí, ó, o Michele Folegatti, de preto, e o Marco Garavini, atleta profissional e também técnico da BTS Beach Tennis School, à frente dos treinamentos da Flamínia Dine. Toma futifal aí a Flamínia Dine. Olha aí. E era 15:40, com isso quebra de serviço e não tem o que fazer, né? Aí não tem fair play, não tem nada aí. A árbitra que chamou, que deu ali, ó. E foi a árbitra que chamou, viu? A Flamínia ficou apontando ali que o bandeira não deu, né? É, mas o árbitro de linha ali não deu. Sim, a autoridade máxima em quadra, vamos dizer assim, é, exato, a cadeira, e ela tem essa autonomia de fazer a marcação mesmo se o colega não acusar o futebol. E essa foi a terceira quebra de serviço para o lado da Rafa e da Paty, contra duas que conseguiram as italianas. E a Daina vinha de uma confirmação e essa quebra aí desequilibra e coloca a Rafaela Miller e a Paty Dias a um game da, e essa dói, do primeiro set. Esse e tipo levou a linha mesmo. Dói. E esse tipo de quebra de ponto dói demais, porque era, gente, era um 3-4, né? É, tudo bem, 15-40, chance boa aí para Rafa e para Paty na bola, né, quebrarem o serviço, mas machuca. 0-15, vamos nessa, bolinha subindo para Paty Dias. Tentando a primeira confirmação de serviço aí, hein? Saca pro 7, ó. Bola para fora, hein? A Paty deu fora, o árbitro de linha também deu bola fora. 15 iguais. Sei não, mas tenho a impressão que a Paty não foi pra essa bola porque ela falou, acho que não vai voltar legal, então eu vou torcer pra ela sair aqui. Ô louco, Nicole, linda bola, Nicole Nobili de cheque ali na rede, ó. Essa primeira bola da Rafael não foi legal, tentou subir um pouquinho mais ali, o Lopes ficou com medo, né, de escapar um pouquinho, porque sabe que o outro lado lá parece que tá mais curto, né? Tá tudo indo pra fora ali. 15-30. Lembrando que esta é a terceira oportunidade de saque da Paty Dias e ela já recebeu duas quebras, Salomão. Olha que ponto, se liga. Vai estar ali essa bola da Nicole, vai embora. Isola Nicole Nobili, 30 iguais. E a Rafa e a Paty ficam a um pontinho aí do set point. É, o lobby da Paty funcionou. Funcionou porque dificultou tudo ali para Nicole Nobili. E aí a bola não voltou, com isso, duplo set point na palma da mão da galera, mandando energia para dentro da quadra. É, dois erros não forçados aí de smashes em sequência da Nobili. Tava no segundo aí, em pior posicionamento. E agora é set point, play. Bola pra fora da Flamínia Dine, bola fora! Por muito pouco, hein? Por muito pouco essa bola da Flamínia. E mais uma vez o lobby da Paty funcionando ali. E elas conseguem aí. A confirmação de serviço. Primeiro da Paty no jogo, né? 6-3. Fecha o primeiro set aí. A Rafa e a Paty Janaroca. Galera, tá on fire aqui conosco. Passamos de 15 mil, é isso? Quase 16 mil aparelhos conectados. Lembrando que ontem reafirmamos um recorde mundial no jogo de quartas de final do Barão e Capelete contra o Mola e o Didio. Foram 18.120 aparelhos conectados, mas é um recorde absoluto na categoria feminina profissional. E bora, eu acho que o feminino merece, né, Renata Dias, um recorde aí, passar uns 20 mil aparelhos. Merece. E esse jogo merece demais também, o Beach Tennis merece, é por ele que a gente está aqui.
Vamos lá, um beijo especial para Grace Suzuki, Beatriz Dumont, Du Spiller, Dani Jorge, Andréia Ramos, Giovana Bandeira, Grace, falei aqui, Grace Suzuki, a Camila Policarpo, Edson Nagamatsu, abraço para o Valdir de Indaiatuba, Renan de Paula, a Ju Massaioli, CT Lucas Souza, pessoal curtindo Riviera esse final de semana. Um beijo pra você, Ju. Aniversariante da semana também. Isadora Romã, Cris Oliveira, o Felipe Diego, a Bia Gomes, o Guilherme Lisboa e o Daniel Nogueira aqui também. Todo mundo ligado no Play BT. Mais uma vez, a gente agradece muito. Não é sempre que a gente consegue ler tudo. Ler não. Ler no ar, né? A gente acaba lendo nos bastidores todas. Um abraço para a família Costa também. Canoli também está por aqui também que eu vi. É isso aí. Beijo para todo mundo aí. Muito bom. Muito bom. Mais de 15 mil, os espertinhos de plantão. Mais de 15 mil aparelhos conectados. Para uma partida no feminino aí, acho que é o melhor público que a gente teve aqui até aqui, né, Jana? E vai subir, bora compartilhar esse link. Coloque aí no seu grupo, junto com a mensagem de Boa Páscoa, você manda o link do Play. Galera assistindo pelo YouTube, na TV. É isso, valeu, você Brian. Que tá aí, ó, todos os dispositivos ligados, hein? Liga tablet, celular, televisão. E é isso. Cara, legal, hein? Quanta gente, meu Deus. Muito olha, bacana, audiência monstra. Que impossível, olha, todas, pessoal. A gente agradece aí, e como a Jana disse em uma outra transmissão, nós lemos todas, tá? Depois, com calma, se a gente não conseguir colocar no ar aqui, a gente acaba lendo aí também depois. Obrigado aí pelo carinho de sempre. Ó, Brasil inteiro, viu? De norte a sul aqui, praticamente todos os estados representados aqui por essa galera aí. Muito legal. E a galera que tá de fora do Brasil? Vamos ver se tem a galera. Mande aí se você tá fora do território nacional, de onde você tá assistindo esse jogo. Olha lá, tem Ceará aqui, tem gente do Acre. Só não pode mandar nome turco pra gente, né? O Sandro Reis manda um opa, Salomão. Fala, Sandrão. Que a gente se confunde, né, Salomão? Ó, Foz do Iguaçu também. Nossa, é muita gente. Menos aqueles nomes indianos, né? O Jalim, não dá, né? Esses caras aí, né? Você tem que ler, não pode ler rápido. É, não dá. Vamos nessa, olha que ponta. Olha a coisa linda, Pati! Ô, Pati! Que isso, menina! A Nobre deixou o ponto melhor ainda, né? Com esse peixinho. Ela foi buscar no esforço. E agora temos 9 winners para cada lado. É, são duplas extremamente ofensivas e esse número, né, mostra realmente... Que a bola tá voltando, né, Rê? Não é sempre que tá saindo a finalização de winner. Isso é verdade. 30 iguais. Ó, galera de Tocantins, Portugal, ó. Matozinhos. Direto de Tucuruí. Alô, Tucuruí. Em breve mais estaremos aí, hein? De Tucuruí também, ó. Tocantins, Arena Deco, lá em Indaiatuba. Ah, hoje o Jalinha é uma lenda do beach tênis. Muito bom, Sérgio. Ai, ai. Joinville, Genebra, ó. Lombardia, é, você chamou a galera da exterior, gringa? Da gringa, da internacional. Beach Tennis Orlando. Balão da Flamínia. 40-30. Abre caminho para confirmação de serviço. E pode ser o primeiro serviço de Nicole Nobre, né? A Paty já confirmou o dela. A Flame não é mais 100%, só a Rafa aí que é 100% no serviço. Tô poupando o trabalho da Rê, viu, Rê? Passou essa bola Flame cobrindo ali. E depois na troca melhor para Rafa e para Paty. Ah, para deixar tudo igual na quadra central. Ponto decisivo do game, Jana. Fogo no parquinho, Fábio Salomão. Segundo do jogo. Primeiro foi vencido pelas italianas. Vamos nessa, a bolinha vai subir aí para Nicole Nobili. Boa devolução da Paty, ela mesmo prepara essa bola, sobe, bate, bota para baixo, Paty Dias. Para quebrar um serviço da Nicole Nobili na entrada do segundo set. Bem demais aí a Paty, brilhando, brilhando demais. Tem uma galera do Egito. Um abraço para Itu
Ituverava. Valeu, Marcelo, Marcelo Martins. É isso, o PlayBT é isso. Do Egito a Ituverava. É isso aí, longe pra dedéu. Bom Sorocaba. Jesus, Goiânia, Sorocaba, Rondônia, Sorocaba City, ó, Rodrigo Grazioli. É isso, galera de Barcelona, de Nápoles, Raina Staroli. Comeu pizza em Nápoles, né, Raina Staroli? Foi lá visitar. Estádio Armando. É esse estádio Diego aí que eu Armando, Maradona. Maradona, exatamente. Rio das Ostras, valeu, Aline! Francisco Canindé, pediu pra mandar um alô pra galera da Arena Salt. Mossoró. De Mossoró. Valeu, Coreia Valdir. Do Norte. Será que tá mesmo? Ele chama aleatório. Aleatório, você acha? Coreia do Norte? Não vai, sem chance. Geraroca, esperamos você em Dayatuba. Fabiana Copio. Opa, estarei presente. Valeu, Pedro. E vou Leal. Jogar, hein? É. Cacau Donegá aqui, um beijo pra você. Feliz Páscoa. Gisele Rosa, o Pedro Leal, o Breno Matias. Fernanda Aline, Larissa Cardoso. Legal, ó. Washington. DC. Capital, né? Estados Unidos. Manuela Vital Brisson. Eduardo Parisotto, Guilherme Yoshihara. Valeu. Valeu, galera. Obrigado. Obrigado pelo carinho. Bombando, hein? Muita gente. E perigoso pro narrador ficar lendo muito rápido, né? É. Os jalins da vida aí. Muito bom, sensacional. Vamos nessa, segundo game. Bolinha subindo para Paty Dias. Esse é gringo ou não? Esse é gringo ou tá só com calor? Acho que é só calor. Calor não, né? Tá se protegendo do sol. Isso. Erro da Paty, hein? A gente ficou mais alto ali para Paty. 15 iguais. Quinto erro não forçado da Rafa e da Paty contra 4 das italianas. Ontem as italianas fecharam o primeiro set contra a Sofia Vitória com apenas um erro não forçado. E aqui seguem também errando muito pouco. Bola da Nobile pra fora, hein? Só porque a gente falou, hein, Renata Dias? Vazou a bola da Nobile. Atleta drop shot aí. No detalhe pra você, ó. Subindo ali, smash, mandando pra fora. Concentração total aí da Paty. Bolinha subindo pra ela. Nossa, a evolução da Flame. Jogou ali pra cima praticamente. E aí a Paty baixou a bola. Ficou favorável pro lado de cá. E aí o erro da Flame. Se liga, ó. Bola chata, né? Essa bola aérea, esse lobby aí. Difícil, você perde referência, ainda mais. Ainda mais por aqui. 40-15. Meu Deus, a Paty foi buscar essa bola, Flamínia, lá em cima, bota pra baixo, linda bola da Flame. 40-30. Ainda com chance de confirmação, a Paty. Importantíssimo pras italianas esse game aí, hein? Perderam o primeiro set. Saí atrás aí no primeiro, segundo set com 2-0, né? Começa a se complicar aí no jogo. Ela pega nessa bola, né? Lá do fundo. Aí a troca com a Paty. Ó, de novo, ó. De novo, Nicole Nobili. Com muita qualidade, né? Subiu um pouquinho pra ela ali, ó. Qualquer lugar é lugar na quadra, hein? Com isso, 40 iguais. Ponto decisivo no game. Tá fervendo essa final. É fogo no parquinho. Pegando fogo a quadra central aqui em Balneário Camboriú. Decisão do ITF-BT 400, ponto importantíssimo, hein? Gigante. Terceiro do jogo, tá um para cada lado. Subindo a bolinha aí para Paty Dias! Manda para fora! Erro de serviço, toma quebra. A Paty, o placar fica em igualdade aí neste segundo set. 1-1. Que hora para errar o saque, hein, Jana? Vamos ver para onde vamos. O que Rainan
Josué Rabelo e já prepara. A sósia de Eva Paulos, é isso? Ou não? Era isso que vocês queriam? Eva Paulos, alguns anos. Não, não vou. Enfim, aparece. Seu cabelo tá igual. Muito bom. E essa bola da Nicole Nobili. Quinze a zero. Aliás, final de semana de sósias, hein? Encontramos aqui, ó. Os sósias de Espoto e Gianotti. Esses foram os melhores, na Giovani, minha opinião. Giovanni Buarque foi sensacional também. Também foi bom. Cabelo para os lados, com boné. Também não é difícil parecer muito com ele, né? Esse aí se liga pro Evandro chamando para pescaria, vai. Evandro vai. Com certeza. Evandro vai, certeza que Evandro vai. Seu Alberto. 30 a 0. Bola da Pátia, bola da Nicole Nobili, demais! Olha isso, que bola da Nicole, se liga, ó. É, a Rafa deixou quieto, falou, vai, vamos pro próximo ponto, saca de novo aí. A Ana Oliveira aqui falando, esperamos vocês em Petrolina. Isso aí, contagem regressiva, Petros, BT400, vai ser incrível. Beleza, Rafa, linda bola, linda bola! 40-15. Transmissão em Petrolina promete ser uma das maiores coberturas de beach tênis do mundo, hein? Estaremos por lá. Equipe completa aí. Passamos dos 16 mil aparelhos conectados, hein? É recorde atrás de recorde. Encaminhando para 17 mil, hein? Novo recorde, 18-120. E aí, olha aí a Rafa. A Rafa senta o braço, bota pra baixo, a galera gosta. A Rafa praticamente tá comemorando, demais, né? O recorde feminino aqui. Rafa jogando demais, demais. E a questão dos smashes, né? Tá acertando tudo, né, Renata Dias? Errando muito pouco, de fato, a Rafa Miller. E no momento que a Rafa, que a Paty apresenta alguns erros a mais, a Rafa aí entra, se impõe pra resolver também. Sim, são 12 winners para ela, 12 a 12 na verdade, e apenas 5 erros não forçados. 40 a 30. Segue com chance de confirmação a Flaminia Daina. Beleza de bola, bola para a Flaminia. Consegue a defesa, coloca essa bola no fundo. E aí, consegue aí a confirmação de serviço. O jogo fica em 2-1 aí neste segundo set. Aplementando. Seu canal do Beach Tênis.
Muito bem, estamos de volta, vamos nessa. Bolinha subindo aqui, NTF BT 400, decisão do feminino. Bola da Paty, bola dentro, bola boa, a galera gosta, a galera curte. Um serviço aí da Rafa Miller. Mônica 100% aí no serviço. 15-0. É, no fechamento do game anterior, a Paty acabou tomando conta da rede. Não sei se falhou alguma comunicação, alguma combinação. A Rafa correndo ali, sem saber muito para onde correr, o que fazer. E a Flub extremamente bem posicionada. Lobou ali na sequência a Paty. É, vamos ver como elas vêm alinhadas para essa virada. Mas com certeza conversaram e já fez efeito logo nesses dois primeiros pontos, Salomão. 30-0. Arena Pé na Areia, Paraíba, galera de Boston também. Olha o beach tennis. Da bola da Paty, especialidade esse gancho aí. Bola acelerada, né? Não faz nem curva, é uma reta pra baixo ali a bola da Paty, ó. 40-0. E na sequência, final masculina profissional. André Baran e Michele Capelletti enfrentam os cabeças de chave número 1. Matias Espoto, Nicolas Janotti, os campeões do BT 200 de Foz do Iguaçu na semana passada. Em mais uma final, e mais uma final aqui também em Balneário Camboriú nessa combinação. Eles que têm título aqui há duas temporadas também, Salomão. Chamou logo ali a Rafa. A Flame colocou de volta, tem gancho ali da Paty. O ponto fica disputadíssimo. Lob da Flamília. Pra cima da Rafa, linda bola. 40-30. Essa precisão dos golpes chama muita atenção. Elas vão no limite. Olha, em cima da linha. É uma visão de quadra, uma leitura de jogo e uma precisão dos golpes que realmente é fora da curva, Salomão. É o mais alto nível do beach tennis feminino sendo representado aí por essas quatro grandes atletas. Nossa, não de novo. Olha isso, Nicole Nobili. E elas foram buscar 40 iguais. Vamos lembrar que a Rafa tinha um 40-0. Uma baita gordura, olha agora. Não tem mais nada, Jana. E o que não falta neste set é fogo no parquinho, Renata Dias. Esse é o quarto do jogo, tá 2-1 e 40 iguais para as italianas. E o terceiro do set. Vamos nessa, na pressão agora a Rafa Miller. Bolinha subindo aí pra ela, pra cima da Flame. Buscou o lobby. Vem ali, Nicole Nobili. Mata o puto, linda bola! Pra quebrar o serviço da Rafa Miller. E agora colocar 3-1 aí no placar, hein? Quebra com confirmação com quebra. E aí 3-1 e agora a Nicole Nobili saca, quem sabe com um pouquinho mais de tranquilidade, né? É, sem dúvida, esse segundo set, muito equilibrado, mas o grande diferencial aí se chama 40 iguais e as italianas estão levando a melhor. Acredito que com 100% de aproveitamento no set, ou fizeram dois dos três que tivemos? É, as italianas venceram aí 3 40 iguais, né? Todos do set. É isso. Nossa senhora, olha a bola da Nicole Nobili, coisa linda. E a galera nem sempre... parece que foi com a raquete essa bola. Parece que ela pegou com a mão e jogou lá. Às vezes dá até dúvida, né? Que esporte que elas jogam, se é o beach tennis mesmo. Porque o que a gente faz, Salomão, não é muito isso aí não, né? Não tem nada a ver, né? Bola pra fora. Esse ficou parecido. Esse tá parecendo, né? Isso aí já me senti em casa. Esse foi o saque do Jajá hoje. Foi uns 5 assim hoje durante o jogo. Nosso playzinho. Errou tudo, cara. Pelo amor de Deus, hein, Jajá? Só ganhou quando tava do meu lado. É. A galera sempre gosta de saber, né, em relação a ranking. Com vitória ou sem vitória aqui na competição, a Rafa e a Paty seguem número 1 do ranking. Isso é indiscutível, Salomão. Vai.
Flamina jogou essa bola pra cima. Rafa Miller não perdoa. Lá em cima, bota pra baixo. Linda bola, Rafa. De novo, ó. Pat chamou no lobby ali. A Flamina fez o que deu ali pra salvar a bola. E aí, na sequência, a Rafa mata legal ali o ponto. Lindo smash da Rafa. 15-30. Trabalhando bem o ponto. E à medida que elas tomam conta do volume ali, a Pat e a Rafa, elas tentam justamente jogar a Noble e a Dayna pra trás, pra essa bola subir no contra-lobby e a Rafa finalizar esse ponto. Essas tentativas aí têm dado certo. A Rafa, mais uma vez, destaco que tá impecável no smash. Mas claro que se Rafa e Pat forem campeãs, elas se distanciam ainda mais em relação a pontos, porque somam aí 244 pontos no ranking atual delas, e aí se distanciam mais a número 3, que é a Julia Gaspari atualmente. É isso, a bola da Nicole não passa, ó. Ficou na rede aí a Nicole. Bola fácil ali, né? Da Nicole, ó. Quer ver? Ela vai tentar só colocar de volta ali. Erro não forçado aí, portanto, da Nicole Noble. Da mesma forma, a Noble, a italiana, sendo campeã ou vice, nada muda em questão de ranking. Mais uma pontuação aí de campeã, para ela, ela se fica ainda mais próxima da quinta colocada do ranking, que é a Vitória Marquezine. A distância entre as duas, caso a Noble seja campeã, vai ser de apenas 166 pontos. 30-40, salva um break point aí, hein? Essa entrada de um two combination aí. A Flamina e a Dayna. 17.500 aparelhos conectados com a gente. Obrigada pela grande audiência. O Beach Tennis agradece demais. Continuem compartilhando o link junto com a mensagem de Feliz Páscoa, né, Evandro Rufino? Feliz Páscoa para todos vocês aí. Que Deus abençoe. Seja no lar de cada um aí. Todo mundo aí acompanha, curtindo a família, acompanhando o Beach Tennis. Coisa linda. Deus é maior. Erro da Nicole Noble, para na rede, a bola não passa, quebra de serviço de volta aí. Agora, Rafa e Patti ficam em 2-3 e elas sacam na sequência para tentar colocar tudo igual aí no placar. Alguns recadinhos rapidinhos aqui, ó. Passamos entre os 17 mil aparelhos conectados, né? E vamos fazer um sorteio ao final da nossa transmissão aqui. Atenção, hein? Opa! Para comemorar aí os recordes, né, que a gente vem batendo. Tenho certeza que a final do masculino, né, tem gente falando agora, o novo normal é 15, 16 mil. É, acostumem-se, isso. É isso mesmo. Então, a gente comemora vibrando muito aí com os novos números. Uma raquete da Jogue, olha só, hein, e mais uma camiseta e um shorts no kit aí, tá? Raquete, camiseta e shorts da Jogue. No final aqui do jogo do feminino, a gente vai chamar a palavra, né? A gente vai chamar aí uma palavra-chave aqui para você concorrer, fechou? Então, ó, fica ligado, não saia daí. Mesmo depois que acaba o jogo, né? Geralmente a galera vai, né? Não fica um pouquinho para entrevista ali? Fica. Fica que vai ter um sorteio bem legal aí, fechou? Então vamos nessa. Dá pra gente pagar a tosse rapidinho, Renan? Coloca na tela pra gente aí, ó. QR Code pra levar a galera lá. Pra você que é instrutor aí de beach tênis e quiser a certificação pela melhor escola do Brasil, junte-se a esse timaço de campeões da escola TOS, ó. Felipe Polfo, Nico Gianotti, a Isa Sela, Letícia Rabelo. Essa aqui no canto direito, quem que é, hein? Genaroca! É isso aí, ó. Escola TOS de beach tênis. É isso aí, complementando as informações do ranking, Flamina Dayna, que acabou de colocar essa bola para fora. Bola fora, a arbitragem deu bola fora, o árbitro de linha aqui ficou na dúvida, ele preferiu não se manifestar. Cadeira marcou, exatamente, a Patrícia, que está em cima ali da cadeira da arbitragem, e a Flamina Dayna, caso seja vice-campeã, não soma pontos no ranking, mas não sobe de posição no ranking. Mas, se for campeã, ela pula de 9 para 7 no ranking da ITF. Toma lugar aí, tanto da Nini Valentini, quanto da Sofia Timote. A bola da Paty foi embora, saiu. A Flamengo acompanhou a saída da bola. 15 iguais. Game de total alerta aí. Isso que ia falar, né, Jana? Game
gigantesco agora, né? Chave aí praticamente no set, por conta aí de termos uma possível igualdade em 3-3 ou um disparo aí em 2 games de distância às italianas, e aí o momento fica ainda melhor para elas. É isso aí, ó. Vai bem aí a Rafa. Boa entrada de 1-2 ali, ó. 30-15. E nesse momento vejo a Rafa e a Paty pressionando muito as italianas nesse game de serviço da Paty. Paty e Rafa que estão jogando em alto giro, Salomão. Linda bola da Rafa. O QR Code da Alto Giro tá na tela aí pra vocês. Olha aí, ó. Estão combinandinho aí hoje, né? A Rafa e a Paty, como sempre, né? Sempre elas se vestem muito bem. E agora ainda mais aí com Alto Giro. Paixão por corpo em movimento, hein? No mercado há 4 décadas, Alto Giro, referência na confecção de roupas, fitness e beachwear. Linda bola da Nicole Nobile na troca ali com a Paty Dias. Melhor para a italiana. Ainda com chance de confirmação a Paty. Nesse momento as italianas estão com 16 winners contra 14 de Rafa e Paty. Serviço para fora da Paty. 40 iguais, ponto decisivo do game gigantesco, Jana. É, fogo no parquinho, Salomão. Galera sabe, né? O quinto do jogo, 3-1 para as italianas em 40 iguais. 1. Concentração total aí da Paty. Bolinha subindo para ela, devolução da Nicole. Lobby da Nicole, a Paty conseguiu chegar nessa bola. Flamília manda pra fora. Confirma o serviço, Paty Dias. Deixa tudo igual aqui no placar do PlayBT. 3 iguais no segundo set. Joga a pressão lá pro outro lado, Jana. Exatamente. A tensão também tá até atravessando as 4 linhas. Os técnicos eu vejo extremamente nervosos também, sobretudo aí o Paulo Tazari, que é mais eufórico, né? Ele vibra muito, é o terceiro elemento aí, com certeza, da dupla Rafa e Paty. Ele faz toda a diferença, a presença dele aqui, as meninas já compartilharam com a gente, assim como faz a diferença o Folegatti e o Garavini, né, para as italianas. Mas realmente tem muita sintonia esse trio. E a devolução da Paty, winner de devolução, coisa linda. 0-15. Gianluca Padovan também aqui, um dos precursores, né? O precursor do beach tennis no Brasil, fundador do Ipanema 500, Rio de Janeiro. Obrigada, Gianluca. Se estamos aqui hoje também é porque pessoas como você não desistiram. Ô, louco. Nossa. Ô, louco, Flamínio. Essa bola fez uma curva, cara. E a Rafa aplaudiu ali, cara. Vamos ver de novo, ó. A bola fez uma curva por fora ali da linha, né? E morreu dentro aqui. É, mas é isso mesmo. A Rafa tem que aplaudir, porque olha o saque que a Daina encaixou. Passamos dos 18 mil aparelhos conectados. E a Paty jogou pra cima. Deixou curta ali, Nicole. Rafa também. Lobby da Flamínia. E a bola da Flami vai lá no fundo ali do smash. Mata o ponto. 15 iguais. Já temos um novo recorde mundial de aparelhos conectados em uma partida de beach tênis. O recorde que era daqui mesmo de Balneário Camboriú acaba de ser ultrapassado, hein?
A linha subindo para a Flamina Daina. É devolução da Rafa na rede. 40-15. O recorde de ontem já foi, hein? Engolido hoje pela decisão aqui no feminino. É recorde atrás de recorde, Fábio Salomão. Samuque sacando aí, Flamina Daina. Olha a devolução da Rafa. Linda bola. Que maravilha. 40-30. Em curta distância aí. Aí a Flama encontrou essa forma de sacar. Ela vai ali quase no limite da quadra ali, né? Beijo pra galera da Califórnia, Beach Tennis Santa Mônica. Um beijo, Carol Hannes. Obrigada por todo o trabalho com o Beach Tennis aí na terrinha do Tio Sam. Pedrada da Nicole Nobile, a Rafa levantou a bola. E aí a Nicole senta o braço. Consegue aí a confirmação. A Flamina Daina coloca o jogo em 4-3 à frente aí. As italianas. Rainan Sestaroli traz aí o cavalo, agora é Kona. E a Kona tem a Gladiator para comemorar aí. O número 3 do mundo, número 1 no Brasil. E você pode ter a sua também. QR Code na tela. QR Code aí na tela. E aí a galera, anunciado aí o novo recorde mundial aqui no Play BT. E a galera aplaudindo aqui na quadra central. Novo recorde mundial de aparelhos conectados. E vem mais por aí, tenho certeza, hein? É o novo normal agora. É o novo normal. Vamos invitar o Rainan. vitao.com.br. Toda semana uma promoção diferente. Chegaram os novos cookies e rosquinhas aí sem glúten, ó, novidade, lançamento, promoção. Tudo isso você encontra no site da Vital. vitao.com.br. A Zeke também está com uma ativação bem legal, Play BT 20% de desconto. Os telespectadores aqui do Play BT, QR Code na tela, funciona no site da Zeke durante as nossas transmissões. Então agora é hora, ó. Chega lá. Que tá valendo aí esse cupom de desconto PlayBT 20. A Fiat está com a nova picape, a Titano, e você pode conhecer e aproveitar a pré-venda em uma das unidades da Trevisul, aqui em Tijucas, Santa Catarina. Para você que está pertinho aqui, tem essa opção aí, tem essa unidade. Bora, vamos caminhando para 19 mil aparelhos conectados, hein? Bora, bolinha subindo. Essa bola da Nicole Nobile foi para fora. 15-0. Nono erro não forçado agora das italianas. Bola da Rafa, que bolão, linda, linda, linda. 30-0. Manda um abraço pro Diogo Prado. Alô, Diogo! Um abraço pra galera da Jog. Estamos com uma ativação bem legal aqui de um sorteio. Vamos, time! Ele mandou aqui, um abraço, Diogo. Tem sorteio da Jog, hein? Tem sorteio da Jog para comemorar esse novo recorde mundial. No final da nossa transmissão aqui, a gente vai falar a palavra-chave aí. Quem escrever concorre. Essa bola da Rafa. Que isso, rapaz? Olha, cara, ficou incrédula ali, né? A Flamina Daina. Não entendendo nada ali, como que essa bola passou. Olha isso. 40-0. É, abre um enorme espaço aí diante dessa pressão de 3-4. A Rafa muito confiante. Tá 100% de aproveitamento no saque ainda, né, Salomão? Na verdade, a Rafa foi quebrada uma vez, né? Mas é a que melhor tá desempenhando esse fundamento na partida. O louco. Isso, não.
Passou essa bola, deixou curtir ali a Rafa. Ai, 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 se essa bola passa, Flamengo Daina. Ai, eu tirava meu chapéu aqui, hein? O ponto foi maravilhoso. A confirmação de serviço importantíssima. Olha, a Nicole veio buscar a Paty. Não aliviou. A Rafa também não. Deu defesa ali para a Flamínia. Depois a opção foi encurtar. Drop shot ali da Flamínia, mas não passou. Maravilha de ponta, hein, cara? Nesse momento, Rafa e Paty, na questão dos pontos, tem 51 a 40. Que pontaço, cara. Coisa linda. E agora a Nicole Nobili saca em 4 iguais. Nono game, hein? Sacar em 4 iguais. Final, nossa senhora. Pressão lá em cima. Não queria estar na pele da Nicole, não. Evolução ali da Rafa. Paty vem no gancho. Uma bola um pouquinho mais acelerada, agora encurtou. Flamínia subiu a bola. Paty vem no contra-lobe. Deu defesa ali da Rafa, mas a bola muito curta, não volta. 15-0. Um abraço especial para o pequeno Davi. Tá assistindo o jogo lá, esse jogão, junto com o papai, o Thiago Campos. Beijo para a família aí de vocês. Valeu, Davi. Tamo junto. Bola da Nicole foi para fora. 15 iguais. 15 iguais. Continuou. Acelerou da defesa da Rafa. Encurtou ali a Paty. Subiu essa bola. Olha a Paty. Com troca ali. Que movimentação. Coisa linda, Rafa e Paty. Jogo em conjunto. É muito entrosamento na quadra central. Se liga, ó. Paty vai passar aqui. A Rafa vai inverter. Elas têm essa sintonia, essa combinação. É incrível, realmente, essa dupla, né, de Rafa e Paty. Não por acaso são as duas número um do mundo. Nesse momento, em questão de winners, 18 a 17 para elas. É a bola para fora da Nicole. 15 a 40. Triplo breakpoint para Rafa e para Paty. E olha esse momento do jogo, Salomão. Ponto game gigantesco. Vai na pressão a Nicole Nobili. 19.200 aparelhos conectados. Bora pra 20, galera. Compartilhem o link. Vamos chegar, hein? Deem um like no vídeo aqui também pro esporte chegar em quem ainda nem conhece o beach tênis. Ainda acha que é tipo frescobol, Salomão. Essa bola subiu, Rafa vem ali no gancho, acelera pra cima da Nicole Nobili! Quebra o serviço da Nicole, coloca 5-4 no placar. E na sequência, elas sacam para o título. É Play BT! Seu canal do Beach Tênis!
Opa, estamos de volta, rumo aos 20 mil aparelhos conectados, estamos pertíssimos. Bolinha subindo para Paty Dias, sacando para o título. É isso, ó, começa bem, 15-0. Mandar um alô para o pessoal da New Beat, lá em Nova Esperança. Em especial para o professor Guilherme Araújo, Matheus Tacano, a Tica. Vamos, time! Tamo junto, galera. 15-0, hein? Subindo a bolinha para a Paty. Evolução da Nicole. Tentou acelerar, parou na rede a Nicole Nobile. 30-0, coloca a mão na cintura. Olha para um lado, olha para o outro. Batemos 20 mil aparelhos conectados. Nova marca importantíssima. Vamos, aí pro Beach Tênis. 20 mil aparelhos conectados. Lembrar que a gente entrou aqui em Balneário Camboriú com a marca de 13 mil, né? Acho que chegamos aí a 20 mil aparelhos conectados. E nesse instante, essa bola da Rafa, na palma da mão da galera, ele veio. O tão sonhado, oh, o tão temido match point aqui na quadra central. Ponto do título. Champion Chip Point nas mãos da Paty Dias. A bolinha podendo subir pela última vez na partida com o recorde mundial. 20 mil aparelhos conectados. Essa bola da Paty vai para fora. Tem a gordurinha. 40-15. Ainda um triplo match point. Na palma da mão da galera. Galera agitada aqui na quadra central. Concentra ali a Paty, conversa com a Rafa, combina ali a jogada. Vamos ver o que é que vem por aí. Bolinha subindo para a Paty, devolução da Flame. Colocou no meio, a Paty vem ali no gancho, subiu Rafa Miller, a bola da Flame, voltou. Rafa encurtou, Flame subiu essa bola backhand da Rafa, bola da Flame vai para fora. De papo na quadra central. Rafa Miller, Paty Dias são campeãs deste BT 400 aqui em Balneário Camboriú. Elas vibram, vibram demais. Rafa Miller, brasileiríssima, comemorando demais. Rafa e Paty são campeãs do BT 400 no primeiro torneio delas na temporada, hein? Elas que se queixavam demais no final da temporada passada, de muito cansaço, de muito estresse, muitos jogos, muitas viagens. Tiraram um tempo legal aí nesse começo de ano, né? Pouco mais de 3 meses aí para se preparar, para trabalhar tanto técnico, tático e também, porque não, fisicamente. E aí, demoraram um pouquinho para escolher aí o melhor momento para voltar. Evidentemente, com o BT 400 você não escolhe, né? Ele que te escolhe, né? Mas aí, esse é o momento que elas voltam e dava para perceber, né? No ritmo, na velocidade, na explosão. Muita diferença daquela Rafa e Paty do final do ano passado, quando elas estavam realmente muito cansadas. Estão voando, número 1 do mundo. Conquistam mais uma vez um BT 400, vibram demais, muito sorriso, né? Muito sorriso aí, e alegria, explosão, cumprimento. Então tem muita gente para elas agradecerem, eu tenho certeza. Parabéns aí para a Flamínia, para a Flamínia Daina, parabéns aí para Nicole Nobile. Fizeram um excelente torneio, né? Eliminaram aí Sofia Show, Vitória Marquezine. Realmente, não é fácil, né? Fizeram um baita torneio aí, chegaram nessa decisão. E em algum momento aí, você olha no placar aí 6-3, 6-4, mas em algum momento elas tiveram a frente com quebra, né? Ameaçaram um pouquinho aí, né? Essa condição aí da Rafa e da Paty. Mas merecidamente a Rafa e a Paty venceram. Brilhante vitória, né, Renata? Realmente, mereceram muito, jogaram demais Rafa e Paty, foram impecáveis nesse jogo também, no jogo delas que eu transmiti de ontem, né, das quartas de final.
também foram aí, tiveram um jogo duro, né, mas foram superiores, elas jogaram bem nos momentos importantes, assim como hoje, né, e a gente pôde acompanhar mais uma grande vitória dessa dupla número um do mundo, inclusive os números, né, que a gente pôde acompanhar do jogo mostram isso. Os números do jogo mostram isso. Vamos acompanhar ali. Você chamou, lá. Ó, você chamou, tá na tela. É, isso aí. 4 erros de saque para cada lado, 11 erros não forçados para as italianas contra 7 delas. Erros de devolução parecidos. Os winners, elas foram aí superiores, né? 19 a 17. Conseguiram mais quebras de saque, 6 a 4. E venceram, curiosamente, venceram menos 40 iguais, porém, nos pontos marcados, 59 a 42. Parabéns, dupla número 1 do mundo, campeã aqui do ITF BT 400 em Balneário Camboriú. Muito bem, Rê, é isso. Parabéns para a Rafa e para a Paty. A gente vai lá para a quadra central, que a Jana vai bater um papo ainda aí com a Rafa e com a Paty. Mas só para lembrar, galera, não saiam ainda aí, vai ter o sorteio da Jogue daqui a pouquinho, tá? A gente vai divulgar. Já vamos divulgar agora, ó. A hashtag é Jogue no Recorde. Jogue no Recorde. Tá valendo a partir de agora. Pode comentar. Bombem aí o chat ao vivo do PlayBT. Na sequência, a gente volta com o sorteio. Alô, Jana Arouca! Cadê as campeãs, Jana? Dias estou com elas, elas estão comigo e são as grandes campeãs do BT 400 Balneário Camboriú. Paty Dias, Rafa Miller jogando em altíssimo nível e mostrando como se volta em grande estilo para uma temporada. Parabéns, Paty, suas palavras aí diante dessa grande conquista. Queria realmente falar do que vocês não conseguem ver, que é o preparo que todos nós atletas temos antes de uma competição. O nível que vocês estão vendo aqui é o melhor nível do mundo. Realmente, todas as duplas que a gente enfrentou nesse torneio, um altíssimo nível. Todas estamos super decididas a fazer evoluir esse esporte. Sem dúvida, a gente está conseguindo isso. Principalmente, realmente, o nível do jogo feminino, na minha opinião, tem evoluído um monte. Super feliz por isso, super orgulhosa do trabalho que a gente vem fazendo e super, super feliz por ter conseguido a primeira vitória do ano. É isso aí, 100% de aproveitamento para Rafa e Paty. Parabéns, Rafa. Essa quadra aqui em Balneário, você já tinha conquistado o título junto com o André Baran em dupla mista, mas no feminino é a primeira vez. É, vocês são ainda mais número um do mundo agora. Quero que você compartilhe com toda essa galera, com os mais de 20 mil aparelhos conectados no PlayBT, porque agora, além de número um do mundo, campeã mundial, mundial de duplas, campeã por equipe várias vezes, você também, tia da Rebeca, tia do Caleb, você também é recordista mundial do PlayBT. Vamos, time! Vamos, time! Não, realmente muito feliz com essa vitória, muito feliz de ter ganhado em casa, como a Paty falou. É, ninguém vê o esforço de cada atleta, né? Fora aqui das quadras, realmente o nível aumentou muito, o nível está muito alto. Desde a nossa primeira rodada a gente teve jogos super difíceis. Foi até engraçado, você me perguntou ali antes do jogo, né? A preparação é a mesma? Com certeza a preparação é a mesma, a gente seguiu na mesma rotina todos os dias, porque não tem jogo fácil, não tem bola perdida, então é igual a gente sempre fala, né? O resultado, o ranking, enfim, é tudo consequência do trabalho que a gente vem fazendo. E se não fosse esse cara aqui, com certeza a gente não estaria aqui hoje. Ah, e eu sou testemunha disso, porque esse cara fez toda a diferença na dupla. O brilho no olho mudou, a sintonia de vocês mudou. E não é de um dia para noite, né? O beach tennis é um esporte que o resultado às vezes vem rápido, se você vai bem num BT 400, por exemplo. Mas a grande diferença é a constância. E a constância vem de muito lavoro, né, coach? Suas palavras aí. Pode soltar italiano que a gente se vira. Ok. Sim, sí, a diferença é a constância. Loro sono due grandissime professioniste. Lavoriamo tutto l'anno tanto tempo insieme. Adesso sono 15 giorni che siamo insieme. Per me è molto bello essere qui, è anche molto difficile perché ho mia moglie e mio figlio a casa e quindi non è tutto facile, però questa è una grande soddisfazione.
Exatamente, o resultado vem e é muito gratificante. Ele está falando que não é fácil, né? Deixa a família para estar aqui, mas realmente é trabalho duro, a diferença é a constância. E o trabalho continua. E eu só quero saber, Caleb, qual que é o número da loteria? Porque você me falou no primeiro dia que a tia Rafa e a tia Paty iam ser campeãs e elas foram. Quê? Você sabe qual que é o número da loteria para a gente ganhar um dinheiro? Não. Mas quem foi campeã do torneio? A tia Rafa, eu gostei muito. Gostou? O que você tem que falar pra tia Rafa agora e pra tia Paty? Que eu tô muito feliz. Fala aqui, amo muito. Amo muito vocês. Ah, então tá bom. Ó, vocês vão ter que se espremer um pouquinho na tela da câmera do Play BT, mas vão lá assinar então. A Paty Dias, Paolo Tazari, Rafa Miller, Rebequinha e o Caleb. Vão lá assinar a câmera do Play BT para coroar esse grande momento aqui com o recorde mundial do programa Play BT, mais de 20 mil aparelhos conectados na transmissão. Nosso muito obrigada sempre a vocês. Obrigada, Balneário Camboriú. E bora recuperar o fôlego que tem jogão na sequência. Boa, Jana! Tá aí, ó, aquele momento. O momento do Instituto Cristian Andrade, cuidando do sorriso da galera. O sorriso número um do Beach Tennis. O Paulo, até o Paulo assinando a tela aí, ó. O Caleb também agora, com a força da tia Rafa aí. Eita, tia Zona, ei, Caleb, é isso aí. Parabéns aí, Rafa, parabéns. Paty Dias pelo título, campeoníssimas aí, né? Campeoníssimas. Bom, a galera tá participando, tá na hashtag aí, jogue no Record. Não esquece do Ezinho no final lá, hein? Senão não vai participar porque o nosso sorteio aqui é robotizado, hein? A gente vai colocar aqui no aplicativo aqui o Record, jogue no Record. E aí quem escrever o Record aí, com o D mudo, não vai ficar de fora. É jogue no Record. Aí não, já tá preparando, já tá rodando aqui o sorteio para ver quem é que vai levar esse kit, uma raquete da Jog e uma aí, ó, camiseta e um shorts, cara, lindo, hein? Lindo. Parece do Timão, hein? Hein, Rainan? Parece ou não? Ah, shorts preto, camisa branca. Gostei desse daí, cara. Eu gostei. Ah, moleque. Pessoal, tá vendo essa bolinha que eu tô? E o Rainan já vai sortear daqui a pouquinho, hein? Já tem? Leandro Costa? Leandro Costa, é isso? Leandro Costa, atenção, Leandro Costa! Você levou, hein? Você levou esse kit aí, ó, a raquete, a camiseta e os shorts. Leandro Costa, chama no privado aí. A gente vai entrar em contato, como é que faz, Renan, pra ele chamar a gente aqui? Ele chama na DM do Play, você chama no ADM do Play, tá bom? Vai lá na ADM do Play. E a gente vai combinar aí. Tá bom? Fechou? É isso, galera! Ah, novo recorde mundial, 20 mil! Passamos do 20. O recorde é maior, né? É mais do que 20 mil aparelhos conectados, mas uma festa fantástica aí do Beach Tennis, coroando, né, o trabalho também no feminino. É o novo recorde agora, por enquanto, é no feminino. Com a Rafa e com a Paty, com a Flame e com a Nicole. Jogaço aqui na decisão do BT400. Mas vem mais por aí. Eu tenho certeza disso. Que a final masculina agora é a hora que o bicho pega também. Nico Gianotti e Matis Poto encaram aí. André Baran, Michele Capelletti. Vem aí a voz mais famosa do Beach Tennis Mundial, Evandro Rufino, para trazer todas as emoções da decisão do masculino. A gente fecha aqui e volta na sequência. Não saia daí, é Play BT, seu canal da Beach Tennis. Vamos, time!